Olá pessoal, Automóvel Clube, 29º Prêmio Top of Mind, Mercado Comum, Marcas de Sucesso de Minas Gerais, Carlos Alberto Teixeira de Oliveira, que é a cara do Mercado Comum. Parabéns e parabéns àqueles também que foram selecionados dentro dessa premiação, você já disse aqui várias vezes, dentro de um critério, são as marcas que ficam na cabeça dos mineiros, é isso aí? É isso aí, estamos completando 29 anos. Claro, isso aí da premiação, mas em termos de mercado comum, esse ano nós estamos fazendo 31 anos, ou seja... Mercado comum é uma edição, para quem não sabe, né? Mas... é uma publicação nacional de economia e finanças, que está tendo aí cerca de 3 milhões de visualizações mês, de acordo com o Google. Né? Bom, mas nós estamos aí realizando mais esse evento, né, premiando as marcas que se destacam na cabeça dos mineiros. Neste ano são 63 marcas. É importante destacar que hoje, né, a marca é o ativo mais importante de qualquer empresa. Semana passada, inclusive, a Brands divulgou aí o valor, né, das marcas do Brasil. Então é importante porque isso é um trabalho técnico, é uma pesquisa feita nos 50 maiores municípios de Minas Gerais. E que detecta o que exatamente é a preferência do mineiro. É isso aí, Carlos Alves. Então, obrigado a você e parabéns por mais essa edição. Okay? E, como sempre, você é muito bem-vindo, né? E sinta-se inteiramente à vontade. Obrigado pelo seu prestígio, Paulo. Forte abraço, abraço. Me conte tudo, não me esconda nada. Ali o nosso presidente Carlos Alberto, abrindo esse programa de hoje, pontuou que a Fiat nunca saiu da cabeça dos mineiros. Ou seja, é uma história, é um case mais do que sucesso, mais do que na cabeça. A defesa é sua. Bom, eu não preciso defender isso, né, Paulo? Primeiro, prazerzão te ver novamente. Por quê? Fiat está sempre na cabeça dos mineiros. Porque, afinal de contas, é uma grande empresa, chegou aqui em 1976 e, com isso, está no coração dos mineiros. Os mineiros veem na Fiat e agora na Stellantis uma grande empresa que traz inovação, traz empregos, traz um bem social para o Estado e traz divisas para o Estado. Então, o mineiro vê na Fiat e vê na Stellantis hoje esse benefício que começou lá em 76, começou lá atrás, né? Então, uma grande empresa automotiva sempre traz para o Estado uma grande inovação, tecnologia, novas tecnologias, faculdades de engenharia que foram depois beneficiadas com todo esse aparato que a Fiat trouxe desde 1976. E aí traz a reboque, universidades, administração de empresas, traz todo esse conceito que a indústria automotiva, que tem uma cadeia muito longa, né, consegue fazer esse desenvolvimento e trouxe esse desenvolvimento para o Estado desde 76. Então, Fiat é liderança, Fiat está na cabeça dos mineiros desde então. Agora, marque parabéns aqui. Hoje aqui o reconhecimento passa exatamente para a categoria liderança no segmento carro, né? Independente de outras marcas que o grupo Stellantis abraçou, né? O Fiat é o Fiat. Bom, Fiat é líder por causa exatamente dessa inovação. Fiat sempre trouxe algo novo para o consumidor brasileiro. Sempre na cabeça do consumidor, não só mineiro, mas do brasileiro, a Fiat sempre inovou. E essa inovação é que traz essa liderança para a Fiat. Hoje, a Fiat tem uma liderança de 22% de participação de mercado no Brasil. Só para você ter uma ideia, o segundo lugar tem 15. Então, uma diferença muito grande. A Fiat conquistou isso com lançamento da primeira picape compacta, lançamento do primeiro carro a etanol no Brasil, lançamento de primeiro carro, vamos dizer assim, primeiro fastback. Então, o primeiro fastback é da Fiat. Então, como é que a Fiat traz e é líder de mercado? Sempre inovando. E vai continuar inovando, não vai parar por aí. Para fechar, investimentos foram anunciados recentemente aqui na fábrica, aqui em Betim. Né? Bom, a Stellantis anunciou o maior investimento da indústria automotiva na América do Sul.
para a planta de Betim é o maior investimento. Se você pegar só o investimento para a planta de Betim, que é de 14 bilhões, é um dos maiores investimentos da indústria automotiva no Brasil. Então, com isso, a Fiat vai se beneficiar demais, porque também vai beber desse investimento para continuar inovando e continuar trazendo para o consumidor brasileiro os melhores produtos. Parabéns a você e toda a sua equipe. Muito obrigado. Forte abraço. Obrigado. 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 Que travês, quem que é ela? Adriana Liari, diretora de negócio Hermes Pardini, Grupo Fleury. Mais uma vez, parabéns mais uma vez aqui. Afinal, são 65 anos do Hermes Pardini, né? Isso mesmo, são 65 anos de muito trabalho, né? Começou lá atrás com o Dr. Hermes, né? Uhum. E vem aí ao longo dos anos a gente trabalhando para fortalecer, para entregar serviço de excelência, para ser reconhecido pela população. Né, como uma marca aí de referência mesmo, né, top of mind dentro desse segmento de laboratório. É, crescendo, né, levando isso para outras partes do país. E isso é o nosso desafio, atender bem, né, entregar serviços de excelência para a população mineira, para que possa fazer com tranquilidade, com confiança, os exames laboratoriais, né, de imagem. Mas sempre preocupado, buscando entregar serviços de qualidade, confiabilidade e mais alta tecnologia para a população. E agora, com o Grupo Fleury, quem ganha, quem quer? É exatamente aquele que precisa exatamente das análises de vocês, é isso? Com certeza, né? A fusão com o Grupo Fleury, a empresa cresce, ganha corpo, né? Ganha maior capacidade de investimento, né? Esse é o objetivo. E a gente aí acredita que novos investimentos virão, né? Nós temos um projeto aí de expansão dos serviços, revitalização das nossas estruturas para continuar e cada vez mais oferecer serviços de excelência para a população. Vocês têm um centro, né? Um centro enorme, né? Que concentra exatamente todas as unidades para o grande laboratório, é isso? Sim, né? A gente tem um centro de análises, né, que fica em Vespasiano. Uhum. Um deles, né, nós temos vários. Em Belo Horizonte mesmo, nós temos um outro centro que serve para fazer os exames de menor tempo, de menor estabilidade de amostra e resultados urgentes também, né, que é sempre uma necessidade da população. Mas em Vespasiano fica um dos maiores núcleos técnicos do mundo. População também ganha com vocês. Tem um evento aí que é muito conhecido, que eu tenho muito prazer em fazer. Que evento que é esse? Como é que é essa história aí também? Também está fazendo aniversário, não? Né? Sim. É um evento, né, que a gente fala que é relacionamento com a comunidade. Né? Oh, é? Meu vizinho Pardini, né? Onde a gente leva para várias praças de Belo Horizonte, né? Várias atrações abertas ao público, né, e que traz aí uma interação da marca com o público em geral da cidade. Muito bacana e eu tenho muito prazer em acompanhar essa história bacana aí. Parabéns para vocês todos. Obrigada. Obrigadão. Obrigadão. Obrigada. Modesto Araújo, fazendo e acontecendo em prol dos mineiros. O Modesto, mais uma vez, agora, prêmio Excelência Liderança. Drogaria, farmácia capital e interior. Parabéns, 118 anos fazendo e acontecendo. Tem receita para isso? Receita, eu acho que muita gente vai à Drogaria Araújo. Mas existe receita para o sucesso, para estar na marca, estar na cabeça? A marca está na cabeça dos mineiros? A receita é ter uma equipe competente que trabalha com Araújo no coração, né? Atendendo todos os nossos clientes, né? Com muito calor humano e ter tudo o que esse cliente procura, a gente tem que ter. Essa é a receita.
61 anos. Foi outro dia. Eu de pai para filho. Né? O Drogatel foi um serviço de entrega que, naquela época, papai falava que era uma filial em cada esquina. Né? E foi um sucesso, os susquinhas amarelos e tal. Né? E a gente, até hoje, tem uma réplica dele na filial Centenário. Né? E foi um caso, foi um case de sucesso até hoje. Né? Que chegar ele a maior rede de drogaria de Minas Gerais. Né? E o Drogatel foi o primeiro delivery do Brasil. Do Brasil. Né? Então isso aí dá muito orgulho para a gente. Agora, o DNA, ele também é inovador, né? Porque você cita a história, seu pai, toda essa história bacana, mas está no DNA também inovar. Isso é o que rola aí, em toda a equipe, né? Estou vendo toda a sua equipe aqui, é por aí, né? Ô Paulo, começou com meu avô, depois meu pai, depois o Eduardo, meu irmão, e agora eu que estou na presidência, mas realmente você tem razão, é DNA, é sempre procurando inovar, melhorar, crescer, né? E manter essa velhinha de 118 anos sempre no auge. Né? Eu tô aqui com a colinha, aqui, primeiro telemarketing, primeiro modelo drugstore, primeiro drive-thru, primeiro WhatsApp da farmácia do país. É verdade. Você está cada vez mais novo, é Drogatel também. É isso. Né? Né? A gente tem que inovar, né? Nós estamos crescendo. Esse ano nós devemos ter 30 novas lojas, né? E não pode parar, não. E estão fazendo tudo junto com o Estado para a gente colocar esse Estado cada vez maior e melhor. Inclusive da nossa Barbacena. Tem Bárbaras Cenas. Tem várias. Ok, parabéns aí. Obrigado. Obrigadão.